É ele, é o Samuel Robbins, é ele. Cadê o reforço? Anda, vamos. Polícia, para! Central 10-1 na West Harlem, 1650. Manda todas as viaturas. Manda as viaturas! Eu não consigo atirar. Fininha, sai da frente do carro. Sai, sai daí, Fininha. Te dou cobertura. Caleb, fala comigo. O que é que houve? Ele fugiu! Central, cadê o reforço?